vindo aqui do Recanto. Direto para Fiji, vai para isso. É, a gente não tem tempo. Patrocinou. Quem ganhar, leva. 250, eu acho que o Lourinho levou. O Lourinho levou, ganhou a série, hein? Ganhou a série. Ah! Ei, Lourinho? Beleza, mais uma vez aí, ó. Canal Sinuquinha do Recanto, hein? Canal Sinuquinha do Recanto. Santo Antônio Descoberto. Santo Antônio. Você é o Lourinho que eu tô descoberto? Isso, Lourinho Santo Antônio Descoberto. Levou a série. Vem a primeira série agora. Bom, muito bom. Obrigado, amigo.